Em terra, no mar ou no ar. O mundo é cada vez mais imprevisível. Mas apesar de corrermos riscos diariamente, jamais estamos preparados para enfrentar perigos reais. Isto aqui é muito claustrofóbico. É muito assustador ficar encurralado quando um edifício como este colapsa. Verdadeiras situações limite. Vou ter de partir o vidro, ok? Preciso proteger a cara. Experiências em que a vida fica presa por um fio. Porque nem todos os piores cenários têm de tornar-se necessariamente em tragédias. Siga as nossas dicas. Apure o seu instinto de sobrevivência e aprenda a lidar com o perigo. Sobrevivência Urbana. Às segundas-feiras, às 21h15. Só no Discovery.